Questão número 10. Prova para concurso de auxiliar administrativo, Fundação Getúlio Vargas, 2019. Uma caixa de lápis contém seis dúzias de lápis. Os lápis dessa caixa foram repartidos igualmente entre 13 pessoas que trabalham em um escritório, de forma que o número de lápis que sobrasse fosse o menor possível. Depois que os lápis foram repartidos, Sobraram, vamos à solução? Bem, solução uma questão fácil, né? Você tem quantas dúzias? Você tem seis dúzias de lápis. Então, daria quantos lápis? Seis dúzias? Daria seis vezes 12. Seria igual a 72. Nós temos aqui 72 lápis. Vamos dividir esses 72 lápis entre as 13 pessoas. Vamos lá? 13. 72 dividido por 13 dá 5. 5 vezes 3 dá 15, vai 1. 5 vezes 1 dá 5 e 1 dá 6. Ah, 72 menos 65 dá resto 7. Isso quer dizer que cada uma das 13 pessoas recebe 5 lápis e ainda sobram 7. Cada uma recebeu cinco, sobraram sete. Essa é a quantidade de lápis que sobraram. Sete lápis. Vamos marcar como alternativa correta a letra C de casa na questão da Fundação de Túlio Vargas 2019. Espero que você tenha acompanhado. Eu desejo a todos uma boa sorte, bons estudos, felicidades e te aguardo para a próxima questão. Obrigado e até lá.